Você está tomando sorvete? Não, mamãe. Você está mentindo para mim? Não, mamãe. Então abre a boquinha. Ah, ah, ah! Baby, baby. Você está aí? Baby, baby. Você está comendo cookies? Não, vovó. Você está mentindo para mim? Não, vovó. Então abre a boquinha. Ah, ah, ah! Olha, Gleice, o Sonic cantando. Ah, que legal! Tá me dando a dica. Vixe, desligar o som.